Preservar identidades, difundir culturas, aprofundar relações e despertar pertencimento. No episódio de hoje, recebemos no Espaço do Empório Belga o historiador, professor universitário e coordenador do Comitê Identidade e Recursos Culturais do Distrito Criativo Centro gare Márcio Tasqueto. Muito obrigada pela sua presença aqui com a gente. Eu agradeço o convite. Bom, para gente começar despertar entre verbos e as ações que estamos apresentando nesta série de entrevistas de que forma o distrito criativo pode contribuir para que a população desperte e também potencialize um sentimento de pertencimento com a cidade. Bom, primeiro eu acho que o distrito ele já vem né, sendo construído né, de uma forma efetiva para além de um sonho que a cidade vem construindo coletivamente? Né, de pensar esse território como um possível distrito criativo, ou seja, capaz de mobilizar né, essa dimensão da economia criativa, trazer os criativos para cá, pensar o potencial que esse território é capaz de ativar, né, é, com relação a, a uma prática urbana né, e, e, e também uma, a, uma possibilidade de construção de modos de vida também que o distrito é capaz de mobilizar. Eu acho que ele desperta porque ele traz é, para a cidade é, a possibilidade também de olhar, é, sobretudo a partir daquilo que ela foi construindo né, é, a partir da sua história. Né? Então, é uma, uma cidade que, quando a gente olha para esses, esses lugares, digamos assim, né, construídos com essa marca da memória né, da cidade de Santa Maria, né, como a Vila Belga como a Avenida Rio Branco, né? como uh, as edificações, né, que, que são recheadas de histórias as mais diversas e que representam de certa forma todo o processo de urbanização da cidade, de modernização da cidade, é, trazer para cá isso é uma forma de também pensar como que o próprio território ele ativa culturalmente a cidade e é capaz de trazer alternativas significativas para pensar também no ponto de vista da economia criativa. Né? Bom, partindo disso que você falou, né? Santa Maria reúne e acolhe tantas pessoas que aqui chegam e compartilham né, suas vidas. Quais identidades que Santa Maria quer fortalecer com o Distrito Criativo? Ou o que o Distrito Criativo gostaria de trabalhar junto com a cidade de Santa Maria? É, eu acho que essa ideia do Distrito Criativo ela nos remete também ao papel ativo que o território pode desempenhar, como protagonista também na construção daquilo que a gente deseja para a cidade. É interessante que quando a gente começa a mexer com essa dimensão do distrito criativo, né, faz esse recorte, e começa a mobilizar essa ideia e colocá-la em prática, eh, com diversos atores né, na cidade, né, envolvendo o poder público, envolvendo iniciativa privada, envolvendo as universidades, envolvendo as organizações eh, não governamentais, os movimentos sociais, enfim, uma série de atores né, que mobilizam essa construção do distrito criativo, elas nos fornecem também a possibilidade de a gente pensar: olha, uh, uh, para isso a gente necessariamente tem que olhar para uh, o que representa isso do ponto de vista também da história da cidade. E a gente foi se dando conta dentro desse movimento que era preciso uh, ressaltar algo que a cidade de Santa Maria tem né, no seu nascedouro, né, que é uh, um, um certo cosmopolitismo. Né de perceber, perceber essa diversidade cultural que marcou essas diversas etnias que migraram para esse território, que foram construindo essa cidade. Né? E isso foi uma evidência que a gente foi se dando conta dentro dessa construção do Distrito Criativo. Então, o que a gente fez? A gente foi, foi em busca né, dos pesquisadores, foi em busca dos historiadores, foi em busca dos uh, uh, urbanistas, foi em busca dos investigadores de forma geral que tem, né, nessa construção né, multiétnica da cidade, tem demonstrado essa diversidade. Então, um aspecto é, extremamente importante de ser destacado com relação à construção do Distrito Criativo é a diversidade cultural, é esse acolhimento da diferença, é essa busca por entender também que na própria construção dessa cidade a gente já encontra esse cosmopolitismo. Né? Depois a gente vai retomar um pouco esse assunto, mas eu queria voltar um pouco o comitê. Quais que são os objetivos e as frentes de ações desenvolvidas pelo comitê identidades e recursos culturais? Entre elas, eu acho que o grande objetivo é a gente, é a gente perceber é, é, como que para a construção de um distrito criativo e essa ideia né, de, de pensar um caldo de cultura comum que mobiliza para uma potencialização. Né, tanto dessa dimensão da, da, da economia criativa, da capacidade de tornar a cidade também ou esse espaço da cidade um espaço potencializador nesse sentido, é, é, é como que a gente traz para essa discussão a necessidade de, per, de perceber é, a possibilidade do pertencimento à cidade, né? quer dizer, como que a gente gera esse pertencimento à cidade? Né? A gente só pertence a algo quando a gente conhece, né? Quando a gente se familiariza, quando a gente se sensibiliza com esses lugares né? e com essas histórias. Então, essa, essa mobilização de reconhecimento né? Do, da, de todos os potenciais que esse território tem e as possibilidades que ele tem de encontro, de promoção né? dos diversos aspectos culturais né? faz com que o Distrito Criativo se torne um locus né? de eh, eh, possibilidade de expansão né? da própria, daquilo que a gente chama de criatividade, né? Então, isso é gerado também através, em primeiro lugar, dessa, dessa busca por um pertencimento, né? dessa conexão também territorial. Então, de fazer parte desse lugar, né? de se identificar com ele, de saber que, é algo que a gente. é muito caro para Santa Maria. Exato, assim, de a gente perceber também que to to todos nós aqui que somos santamarenses, né? no meu caso. A gente tem um vínculo com a ferrovia, né? meus avós, por exemplo, eram né, vinculados, um era maquinista, outro trabalhava na cooperativa, então a gente tem esse vínculo também de pertencimento, lugar que está ali, um pouco das nossas histórias, está tatuado nas nossas almas né? essa, essa, essa dimensão do pertencimento, né? mas como que a gente potencializa também ativa isso de forma intencional? Muitas vezes isso é preciso também, que a gente induza que a gente crie políticas públicas para isso, que a gente construa dispositivos né, culturais capazes de promover esse processo de educação também né, da cidade, com a cidade, para a cidade. E né? é, Entender que a cidade também é emissora de narrativas, de textos. Né? Então acho que o primeiro desafio que nós temos, um grande desafio em termos de identidade desse, desse comitê de Identidades e Recursos Culturais, é, é, é fomentar né, é, é, estratégias né, de construção desse pertencimento. E outro elemento é pensar que, qual é a identidade desse lugar, qual é a identidade dessa cidade, quais são as identidades dessa cidade. Né? E aí a gente percebe já desde os seus, do seu né, da, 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 da construção histórica da cidade essa dimensão da, da multiplicidade étnica, né, da cidade que abraçou, né, diferentes culturas, gente de vários lugares por diferentes razões, né, migraram, né, se estabeleceram aqui e foram construindo suas histórias, suas famílias, né, seus amores, né? dentro desse lugar. Né? Então, como que ao construir pertencimento, a fomentar essa identidade do lugar, a gente também vai reconhecendo uma certa relação afetiva. Né, com a cidade, né, que a cidade é capaz de produzir. Né? E eu acho que isso é muito potencializador. Pertencimento foi uma palavra que permeou todos os outros episódios né, anteriores a este. Enfim, este é o último da, de uma série de quatro. Né, e a gente, acho que todos os, os comitês, né, todos os eixos trouxeram a questão do pertencimento. Esse comitê tem uma grande responsabilidade né, de, de conseguir costurar e, e ativar isso na cidade. E, e uma coisa que eu fico pensando, assim, te ouvindo falar também, é como, como aproximar. Ah, os bairros, né, os lugares mais distantes da cidade, já que a gente está falando de um recorte territorial bem central, né? Como trazer a periferia para cá também? Eu acho que uma, um debate interessante, né, sobretudo quando a gente reconhece que a identidade da cidade está baseada muito nesse fluxo né, né, de, de, mobilidade, de mobilidade humana, né, de migrações, de acolhimento. Isso não significa dizer que não tenha tensões, né, que não tenha contradições. Historicamente, isso está demonstrado né, de diversas formas né, na trajetória, na própria história de Santa Maria. É, mas também a gente está falando, quando pensa no distrito criativo, de exercitar né, ou fazer circular um, o direito à cidade. E né? significa também que, como que, quando a gente gera esses territórios, como os territórios que a gente está chamando aqui de distrito criativo, a gente também cria as estratégias para que isso não seja uma, uma nova forma de uh, segregação espacial né? e que representa espacialmente o que é também as segregações sociais né? e as várias formas de estratificação que a gente vive nas nossas na nossa na nossa sociedade que se materializa de certa forma essas contradições na cidade. Então é fundamental que a gente crie estratégias, né? Que possam aproximar as escolas, que possam, possam aproximar os bairros, que possam fazer com que esse seja um espaço de transitoriedade, né? mas de, também de permanência e de vivência, né? que pode ser um grande território também de encontro né? das diversas manifestações culturais e perspectivas sobre a cidade. Né? Então, esse é um desafio: né? como é que a gente não torna esse espaço para poucos? Como é que a gente não torna ele até porque não ocorra, ocorra a gentrificação, né? Exatamente, né? E eu acho que tem estratégias bem concretas para que isso não não ocorra, né? Para que a gente possa, é... eu não gosto muito do termo revitalizar, porque eu acho que esse lugar tem muita vida, né? A grande questão é que a gente quais as vidas que importam e quais as é que não importam transitar aqui. Então é preciso a gente pensar também do ponto de vista de aprofundamento democrático do que representa o espaço da cidade e, sobretudo, o que representa construir um território como um território que se chama de, de distrito criativo, né? o que, que isso implica também no, uh, no valor efetivo de exercer o direito à cidade num espaço uh, como esse, como está definido aí como distrito criativo, né? que eu acho que as fronteiras são mais são mais permeáveis do que uh, às vezes estão postas, né? Quer dizer, eu acho que a gente precisa olhar também para a forma como isso vai criando, esse distrito vai criando tentáculos né, capazes de é, exercer uma cidadania de alta intensidade na cidade de Santa Maria. Você falou de estratégias, né? É, vocês já desenvolveram algumas pesquisas, enfim, como é que vocês vão baseando a estratégia, as estratégias desse comitê? O primeiro movimento que o comitê fez foi é, ouvir. Né, uh, uh, os diversas as diversas vozes né, da cidade né, tentando uh, ser o mais democrático possível e, e compreendendo muito na linha de muitos pensadores né, que têm trazido essa ideia né, de, da cidade enquanto uma guerra de narrativas também né, de, de, de uma é de uma disputa e, e para muitos fala também de uma certa polifonia né, de uma, são várias vozes eu até acho que é uma cacofonia né, que eu acho que é muito mais des desconcede, digamos desorganizada essa, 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 essa esse burburinho assim urbano né que vem produzindo né, diversos discursos sobre a cidade. Então nosso primeiro movimento foi ouvir né trazer é, os diversos debates né é, o reconhecimento das diversas etnias né muitas delas são é, opacizadas ou invisibilizadas né então olhar que desconstrói muitas vezes muitas vezes a história oficial da cidade né que questionam que esgaçam de certa forma as narrativas já já, já mais, digamos assim, mais hegemônica sobre a cidade. E esse foi nosso todo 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 o primeiro movimento também. Esse movimento foi nos dando a possibilidade de dar materialidade histórica para pensar uh, uh, o que é, o que pode, né, e como construir, né, porque é algo dinâmico essa identidade, né, do distrito criativo, né, quando a gente pensa nesse território, né? Então, acho que passa por todas essas linhas, né? Então, as estratégias sempre foram um pouco nessa direção, assim, de tentar trazer para o diálogo, né, para debater e fazer circular essa, essas diversas perspectivas sobre a cidade. Né? Uhum. E qual que é o espaço da cultura dentro do distrito? Eu acho que quando a gente pensa na a questão da cria, da criatividade, isso passa necessariamente por as diversas ativações culturais que o distrito é capaz de produzir. E ele já tem várias, coi, várias, digamos, experiências em curso, né? Você tá uma que eu acho que é, que de certa forma me parece que é o um embrião de tudo isso que a gente está fazendo. Hoje em dia, né, nessa dimensão do distrito criativo, que é o BRIC da Belga, uhum. né, aqui na, na Vila Belga. Né? Ou seja, toda aquela mobilização que tu reúne os diversos expositores, que tu traz os artistas, que tu traz os cantores, que tu traz né, as, as economias circulares, que tu traz é, as diversas manifestações né, que, digamos assim, uma cidade é capaz de comportar isso nos é, permite pensar também o distrito como um grande agente cultural da cidade né? um grande agitador cultural da cidade né? e que pode ser um elemento de mobilização que pode ser um, momento, um elemento de articulação né? e de potencialização é, de muitos movimentos e manifestações que a cidade já, já possui de forma muito espontânea, muitas vezes, né, as artes urbanas, as artes de ruas, as expressões diversas que uma cidade comporta, e a nossa é rica em muitas dessas manifestações, mas também penso que é preciso a gente tornar isso políticas públicas, é preciso incentivar, é preciso criar de forma também intencional esses movimentos né, culturais na cidade, e eu acho que o distrito é um, pode ser um, digamos, um mecanismo né, para essa construção, né, e tendo a cultura aí, dizer, ou as culturas né? Melhor dizendo, acho que as culturas sobretudo essas manifestações que acontecem, que não são legitimadas muitas vezes pelo, pelos poderes estabelecidos em uma cidade e que não ganham visibilidade, né, muitas vezes a serem agentes e protagonistas dessa construção do, do Distrito Criativo. Né? Ele poderia ser mais do que um espaço de encontro de diferentes culturas e, por exemplo, de diferentes agentes culturais, que estou pe pensando nos diversos grupos que a gente tem de cultura da periferia, hip hop na Nova Santa Marta, por exemplo, né? poderia ser Aqui no Distrito Criativo, ser mais que um espaço de encontro disso? Eu acho que pode ser um agente também de mobilização, né? de potencialização de muitos desses movimentos, né? porque muitos deles, inclusive, estão aqui, né? se, se manifestam nesses espaços. Se a gente para para pensar, por exemplo, o espaço do Parque Itaimbé, né? tu tem ali várias manifestações de hip hop. Várias manifestações da, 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 da galera do skate, do parkour. Do... Então tu tem assim, uma série de, de, de digamos expressões é, é, culturais né, que vão se dando espontaneamente né, no, no tecido urbano, por dentro do tecido urbano, esse assim, emaranhado né, de relações humanas que uma cidade é capaz de... De potencializar, porque bora, coloca muita gente junto, né? E esses encontros vão potencializando também formas de pensar, de fazer arte, né? De fazer cultura, de agitar né? socialmente a cidade. Acho que o distrito ele comporta isso e deve cada vez mais buscar isso, né? Eu acho que também aí tem um papel ativo, né? de intencionalmente trazer né, esses diversos grupos, essas diversas manifestações, não que tudo que aconteça na cidade tenha que acontecer aqui, mas eu acho que pode passar por aqui e pode ser é, potencializada por aqui também, por tudo aquilo que representa, né, a estação, né, como esse lugar de chegada, de, aberto, de, de abrir né, das portas da cidade de Santa Maria, né, historicamente falando, tudo que representa essa avenida, com né, termos de... De, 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 de eixo de modernização de, né, e da materialidade histórica que estão no, nas edificações, mas, sobretudo, nas relações humanas que a gente é capaz de ativar no presente, né, com toda a riqueza e a complexidade que essa cidade tem. Né. Uhum. Bom, um tema que sempre entra em pauta, né, que quando a gente fala de Santa Maria, e, se eu não me engano, isso já entrou em outros episódios também, é que tem muita, muitas pessoas que estão em Santa Maria né, é, nessa... Uh, levada de passagem, né? elas vêm para cá para estudar, por um tempo e, e depois vão para outros lugares. né? elas acabam não criando vínculo, não tem necessariamente um sentimento de pertencimento com a cidade. Que ações que, que são pensadas dentro do distrito criativo que possam não sei se romper, mas né, mudar um pouco esta relação com Santa Maria. É, por um lado é uma relação muito, que eu considero muito bonita, né? essa questão de né, uma cidade que está sempre em movimento, né? de certa forma, né? uma cidade que é, ela, ela é impermanente. Né? Por outro lado, é como que isso torna -se, pode se tornar uh, um lugar também que uh, as pessoas as, talvez escolham, não só pelas instituições que elas desejam estudar ou pelos serviços que elas precisam acessar, né? e Santa Maria é reconhecida, né, tanto como um polo de saúde, como um polo de educação, sobretudo de educação, né, entre outras dimensões, mas também pela capacidade da cidade ser atrativa né, para né? as pessoas. Hoje as pessoas também não escolhem só trabalho, mas escolhem também onde querem morar né, né, e quais as cidades que são, digamos, interessantes para isso. Eu acho que é, o, é, potencializar, por exemplo, as possibilidades que uma cidade tem de ser agregadora, de ser é, convidativa, né, tanto na riqueza nos, nos, seus, nos seus espaços públicos, né? na capacidade que ela tem de fazer com que a gente deseje permanecer num determinado lugar, que a gente busque voltar a determinados eh, a determinados lugares, né? que a gente vá ao encontro né? e busque né? aquilo que a gente deseja, digamos, não só de lazer, mas também naquilo que a cidade é capaz de ofertar no seu serviço, nas suas estruturas, etc. Então eu acho que dá para construir a cidade também como uma cidade convidativa, para além de uma cidade que é só, né, por um período de formação e que a gente vai buscar, então outras alternativas. Uma delas é exatamente criar oportunidades para que as pessoas possam criar suas possibilidades de existência na cidade, né? Isso passa também por uma dimensão de trabalho, passa por uma dimensão também de economia, de condições de vida, passa também pela aquilo que a gente busca né, todos nós, que é segurança, que é, que é um lugar que a gente se sinta uh, feliz em estar, né, afetivo, rico, bonito, né, que te, te, te desperte essa, essa, esse desejo de estar ali. Né. Eu acho que Santa Maria tem potencial muitas dessas dimensões. Embora elas são ainda digamos microterritórios ou ilhas né, de prosperidade em meio a tantos problemas que temos. Mas o distrito criativo pode é uma dessas ferramentas né, de é, construção de pertencimento e possibilidade de acolhimento, né, para que dure também essa, essa passagem, né, é, ou que grave também nas pessoas né, o, o, a, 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 afetivamente né, o que essa cidade é capaz de, de construir, então, também como produção, produtora de subjetividades, né, que passam por aqui, mas não só passam por aqui, elas levam algo daqui também. Né isso acho que é é, é bastante importante né para toda, toda e qualquer cidade né? o distrito criativo ele é formado por um grupo de distintas pessoas né com atuações diversas representando sociedade civil poder público universidades instituições empresas né é... Como é que a gente pode pensar, a partir de ações individuais e coletivas, que importância cada uma delas tem dentro dessa construção do Distrito Criativo? E, não sei, sei lá, eu estou em casa assistindo esse episódio e eu me empolguei com o Distrito Criativo e eu quero fazer alguma coisa. Por onde eu começo? É uma, uma ótima pergunta, porque nós tendemos a, a, a nos fecharmos às nossas instituições, né? É, e... Eu acho que esse tipo de movimento, como do Distrito Criativo, ele nos empurra a pensar qual é o potencial das instituições que eu estou inserido, como uma universidade, né, uma escola, um, um hospital, um hotel, um empório. Uma, né? o, que que, o que que nós, nós podemos fazer para construir essa cidade coletivamente, né? Qual o meu papel, né? E eu acho que isso, acho que é bastante interessante do ponto de vista de pensar essa, essa essa relação com o território, né? Eu acho que por muitas vezes a gente desprezou né, o papel que o território tem nas nossas vidas, né? A cidade não é só um cenário, né? A cidade não é só um lugar de passagem que eu corro da minha casa para o trabalho, né? da minha casa para a escola, da escola para casa, etc. A cidade é um lugar de encontro, é um lugar de potencialização do humano. A cidade é, de um teórico, um historiador, Lewis Mumford que a cidade é a maior invenção humana. Eu concordo plenamente com ele, né? Porque nenhuma invenção humana é capaz de tanta coisa, tanta complexidade, né? E é uma invenção que não acaba nunca, né? É uma torre de Babel mesmo, assim. Ela está sempre em construção e essa construção ela tem a ver muito do que nós somos, né? Seres inacabados, seres inquietos, né? Incomodados com a vida. A gente precisa demais, precisa de mudar, precisa mudar, né? pensa, problematiza, etc. Então é, eu acho que é essa inquietude que a gente tem que ter com a nossa cidade, assim, o que, qual, qual é o nosso papel? Eu vou falar aqui com o um professor universitário, né? Qual é o papel de uma universidade numa cidade? Quer dizer, para além dos seus cursos, para além das suas formações endógenas, ela tem um papel é, gigantesco de, de, uma, de, de, de se pensar é, e se assumir como um agente de transformação territorial também, né? E, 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 e precisa pensar isso de forma sistemática, precisa pensar isso com densidade, precisa ser mobilizada para isso. Né? Então, acho que não só a universidade, mas né, qual, o que, que um hotel tem a dizer sobre a sua cidade? Né? Quer dizer, que muitas vezes é o lugar onde as pessoas se hospedam e ficam com uma imagem do que é a cidade. Né? Então, tem um papel muito importante. Né? Uh, e tantos outros estabelecimentos e, e, né, e possibilidades que a gente tem de pensar uh, o que cada instituição traz né, enquanto um potencial transformador para a cidade. Mas eu acho que esse, esse elemento de, de, de entender que nós estamos num lugar, que nós fazemos parte de um território e que nós somos cap capazes de entender também esse território como um espaço político né? ou seja, no sentido de ser um espaço em transformação, passível de mudança. Né? Então, acho que esse é o ponto, talvez, que o Distrito Criativo. É, nos ajuda a potencializar em termos de compreensão do nosso papel é, social ou urbano né? ou de, de construção dessas, dessa socioterritorialidade dentro do universo de uma cidade que nunca é uma. Né? São várias, né? como disseste a gente anteriormente com relação às culturas periféricas, né? quer dizer a gente tem várias Santa Marias aqui, né? com quais a gente está dialogando, com quais a gente quer dialogar, né? E como que a gente constrói as estratégias para ser mais democrático possível né? nessa construção de um território que se pretende ser um território de, de criatividade. Né? E acho que a gente pode fazer um, uma conexão com a educação também, né? E vou fazer uma pergunta um pouco mais direcionada, pensando na formação de crianças e adolescentes, mas eu acho que não só, né? Como é que a gente também pode pensar na educação em relação a essa projeção de futuro? Por isso que eu penso nessa formação de, de crianças e adolescentes, nessa relação com a cidade, né? Que Santa Maria, que é essa que a gente quer construir para e com as novas gerações. Eu vou começar de, uh, comentando que, que a gente vive em duas tragédias dentro das, das cidades brasileiras. Né? Uma mais visível, talvez, e outra menos visível. Uma é a tragédia das crianças de rua, já que tocou né, nesse, nesse público, né, nessa, né, nas crianças em específico. Né? E a outra tragédia, né, que são as crianças em, em total violação de direitos mais diversos. Né? E a outra tragédia menos visível é as crianças sem rua a forma como a gente foi de certa forma isolando né, dos espaços públicos foi foi perdendo né, ao natural esse direito à cidade que é de todos né, que é dos velhos das crianças dos jovens, os adultos enfim de todas as de todos e todas. Sabe que eu então, sigo no Instagram um portal chamado Portal Lunetas, que ele é, ele é direcionado, é uma cobertura de jornalismo para a infância, assim. E eu lembro que na época do período eleitoral, uma das perguntas que eles faziam assim: "Ah, você já olhou na sua cartela de políticos para votar quem deles faz propostas para as crianças?" E é interessante, né? Porque é isso, eu acho que as crianças realmente estão de certa forma um pouco alijadas, né, desse desse espaço e claro, agora eu sou mãe, circulo mais com uma criança e a gente vai percebendo, né, quando você começa a se deparar com a infância, você vai percebendo o quanto que falta espaço para elas também na cidade. Como a mãe já deve ter deparado com a com a experiência de andar de mão com uma criança pela, pelas ruas, né? O quanto ela vai sendo instigada e vai fazendo perguntas que vai fazendo com que a gente também né, refaça perguntas que a gente não faz mais, né, ou uh, uh, não, não perdeu essa sensibilidade de, do espanto, né, uhum. uh, e, e acho que um das, das, dos desafios que temos na construção de um distrito criativo, por exemplo, né, pensando as crianças, é pensar a relação das crianças com a cidade, né, e como que as crianças também são capazes de pensar né, e construir né, a cidade, né, então, criar as estratégias para isso. Esse é um ponto que eu acho muito interessante também do ponto, da, a relação entre a educação e a cidade, né? pensar essas diversas pedagogias urbanas. Eu acho que o Distrito Criativo ele precisa também aglutinar essas, essa, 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 essa construção intencional de propostas educativas que passem pela dimensão do território. Né? O Paulo Freire nos ensinou aí há mais de 50 anos que educação se faz com sujeitos concretos historicamente, né? É, é, que possuem história, que têm materialidade histórica, né? E o Milton Santos, nosso geógrafo negro, né, é, é, nos ensinou que a educação também precisa ser compreendida sempre a partir de um lugar. Né? Nós não nós estamos no espaço, né, é, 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 solto no espaço. Nós pertencemos a algum lugar, né? E olhamos para a, a pra vida e para a história, para a nossa sociedade de um ponto, né, de um lugar. E são marcados por esse lugar. Então tem uma presença ativa da, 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 da construção de, de uma cidade que leva em consideração para a construção da sua proposta de educação, digamos assim, é, a dimensão territorial. Né? Então, acho que isso é uma forma de pensar a cidade como uma cidade também que pode se tornar uma cidade que educa, uma cidade que entende né, intencionalmente o seu papel como agente educativo também dos seus cidadãos. Né? E gera pertencimento. Sem dúvida. Como conse consequência, né? Sem dúvida, essa é a ideia. <laughs> Obrigada pela sua presença aqui com a gente. Que agradeço. Bom, neste episódio nós conversamos com o historiador, o professor universitário e coordenador do Comitê Identidade e Recursos Culturais, Márcio Tasqueto. A série Distrito se é uma realização da TV Ovo, com financiamento da Lei de Incentivo à Cultura de Santa Maria, a LICSM, e tem o um incentivo cultural do Banco do Brasil, Escritório Central e Agências Nideral e Agro, e também conta com a doação de parte do IPTU de diversas pessoas físicas que acreditam no nosso trabalho. Agradecemos a parceria do Empório Belga que cedeu este espaço para a gravação do nosso programa. Bom, esse é o último tema da nossa série de quatro episódios que aborda as várias interfaces do Distrito Criativo centro gare Se você perdeu algum, não deixe de ver a ideia é que vocês distritem-se com a gente.